E aí, jovem, tá pensando em fazer um upgrade? Na Gearbest você encontra os melhores celulares, gamepads e fones de ouvido para aprimorar a jogatina de vocês. E acessando pelo nosso link, você ainda ajuda o canal. Link na descrição. E aí, jovens, mobile, tudo beleza com vocês? Aqui quem fala é o Bruno, seja bem-vindo de volta a mais um vídeo de PES 2018 Mobile aqui do canal. E hoje, galera, nós vamos aqui em busca de reforços nessa nossa conta aqui, beleza? Essa aqui que é a nossa conta da série Começando a Conta do Zero. Se você ainda não conhece ela, vai aparecer aí pra você na playlist. A conta vai aparecer na playlist, perdão, a evolução dessa conta aqui, beleza? Hoje nós vamos aqui gastar uns 2K aqui nessa box. Mentira! Vamos em busca de um companheiro de ataque ali pro Lukaku, que eu tô usando o Messi de atacante, né, mano? De centroavante. E de um zagueiro, mano. Claro que quem a gente gostaria de ganhar o Cristiano Ronaldo. Haddad seria bem-vindo. E o Chiellini também, mano. Chiellini aqui, Sérgio Ramos e Cristiano Ronaldo. Então vamos lá, né? Temos aqui 36 bola preta, 81 gold. E 45 pratas, mano. Vamos logo aqui na primeira. Vamos ver aqui o que que a gente consegue. Vamos lá. Vamos esperar um pouco aqui. Olha só, passou uma carreirinha ali de preta e foi. Vamos lá, vamos lá. Começamos tirando o gold. Vamos ver quem vem. Kalinic. Kalinic, sei lá. Já tinha ele. Vamos deixar ele aí. Vamos mod primeira pra ver. Vamos lá. De primeira, hein? Foi. Vamos lá, tem que. Opa, nossa senhora, volta! Opa, voltou! Vamos ver quem veio. Benze. Beleza, mano. Tiramos aí o Benzema. A gente queria centroavante e ver centroavante, né? Agora. Vamos de primeira de novo, mano. Vamos ver aí. Não era bem o Benzema que eu queria, mas. Tá valendo, e agora mais um gold. Esse foi o terceiro giro. Temos aí o Hernandes. Belezinha, vamos para o quarto giro. Vamos só mais um de primeira para ver se vai. Vamos lá, hein, de primeira, hein. Vamos lá, de primeirinha. Opa, tiramos outro black aí, hein. Vamos ver quem veio. Sérgio Ramos, boa, garoto. Boa, no quarto giro veio o Sérgio Ramos. Agora só falta o Cristiano Ronaldo e o Kelini, hein, mano. Pra gente fechar aqui o time. Vamos botar de primeira então, né? Se essa deu certo. Vamos lá. Vamos lá, vamos lá. É, vem um gold agora. Vamos ver quem vem. Olha aí o Rafael. Vamos esperar 13 segundos agora. Vamos ver aí qual vai ser. Eu acho que esse foi o quinto, né? Vamos lá. Um, dois, três. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Vamos ver aí. Que beleza, mais um gold aí pra gente. Olha só o Van Dijk. Gosto dele, mano. Tenho ele em outras contas. Acho que esse foi o sexto giro, né? Vamos mais um aqui. Vamos contar 7 agora. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Vamos ver quem vem aí pra gente. Um gol já. Pelo menos prata a gente não tá tirando, hein, mano. Olha aí o Benatia. Que beleza, hein? Acho que esse foi o sétimo. Ou eu perdi a conta, sei lá. Vamos mais um, cara. Vamos mais um. Tô gostando. Vamos lá, vamos dar uma guardada aqui. Fui, fui. Agora. É, mano, não faz raio não, vai. Cristiano Ronaldo não quer vir, mano. Cristiano Ronaldo não quer vir. Olha só, mais um black. Vamos lá. O Barzalho, mano. É, queria zagueiro, tirei dois, né, mano. Tá ruim? Não tá ruim não, cara. Vamos mais, né? Tô gostando disso aqui. Vamos que vamos.
Foi. Caraca, mano, não faz raio não. Cristiano Ronaldo não quer vir. Olha que beleza, mais um Black. Agora vem o Chiellini, hein? Nava. Tá de brincadeira, né, mano? Tá de brincadeira. Vamos mais um, vamos mais um. Nem sei mais aqui quanto que eu já gastei, mas vamos que vamos. O negócio tá interessante aqui, mas nada do Cristiano Ronaldo até agora. Não fez raio, não vem ali de novo. Olha só, um gold. Nath, mano, gostei. Fazer uma quebra aqui no que eu tenho. Vamos lá, vamos mais um, né, mano? Custa nada. Na verdade, custa, né? Mas vamos de primeiro agora. Agora vai vir o Cristiano Ronaldo, ó. Que nada, mano. Não fez aí, mas fez barulhinho aqui que vai vir bola preta, já sabemos. Não vai estar aparecendo aí pra vocês barulho, mas vamos ver aqui quem veio. Que seja o Chiellini. Buffon, mano. Caraca. O bom é que se a gente não tiver as contas zeradas, pelo menos eu vou ganhar um goleiro 60, né, mano? Vamos lá. Vamos mais um pra fechar, cara. Bora, mais um pra fechar aqui. Vamos aqui, mais um pra fechar. Tiramos alguns bola preta que vão ser bastante úteis no time, mas faltou aí o Chiellini, Cristiano Ronaldo. Tudo bem, não tem problema. Vamos lá. Vai, passa, Caruto, passa. Um Silver abate. Beleza, vamos gastar mais, né, mano? Não quero fechar o vídeo com bola prata, não. Vamos só parar o vídeo quando a gente tirar pelo menos mais um black, beleza? Ou um gold, se for um gold que me agradar. Foi. Caraca, mano, não faz raio nesse negócio, não. Olha, só porque eu falei que não ia fechar o vídeo se viesse prata. Agora vai vir uma carrancada de prata, né, velho? Vamos lá, vamos gastar, mano. Vamos gastar. Se o gold tá aqui é pra poder gastar, vamos esperar um pouco. Vamos lá que agora vai. Depois da decepção que foi o último vídeo, né, mano? Gastei 2.500 em busca do Neymar em outra conta e deu muito ruim. Mas vamos lá, né? Que vem um Black. Nossa senhora, tá de brincadeira. Olha! Agora vem o Chiellini, hein? Agora vem o Chiellini. Hazard, mano. Hazard. Tiramos o Hazard. Vamos mais uma, mano. Na moral, vamos mais uma. Eu tô sentindo que agora a gente vai conseguir tirar Chiellini ou Cristiano Ronaldo, cara. Agora vem, hein? Agora vem, foi. Cliquei em cima, bola preta. Não, vem o Cristiano Ronaldo. Ah, não, mano. Bola prata não, velho. Ings. Bola prata não, mano. Não vou encerrar o vídeo com bola prata, não. Vamos mais um aqui, cara. Tá saindo caro esse vídeo aqui, hein? Vamos dar uma esperada e foi. Cliquei num gold, agora vai vir um black bom. Vem um gold aí pra gente, quem veio? Bakayoko. Só ficamos aí com 1.9. Na moral, esse agora é o último, agora é sério. Esse é o último e vamos de primeira que vai vir um Cristiano Ronaldo. É, não vem Cristiano Ronaldo, não fez aio. Beleza, tiramos aí o último gold. Asensio. Vamos mais um, mano. Caraca, vou ou não vou? Vamos ver aqui quantos giros a gente já fez, né, mano? Olha só. Acho que já tiramos 6 bola preta, hein? Vamos mais um, vamos mais um. Vamos dar uma esperada agora. Tô sentindo que agora vem, mano. Na moral, tem que vir agora. Tem que vir, meu garoto. Tem que vir. Chiellini ou Cristiano Ronaldo, mano. Chiellini ou Cristiano Ronaldo, beleza? Enquanto isso aí, se você é novo e assistiu o vídeo até aqui, deixa um like aí, beleza? Se você não conhecia o canal ainda, você se inscreve aí e tamo junto e cliquei. Chiellini agora, hein? Caraca, mano, não vem Chiellini, velho. Bentancur. 1.4K, a gente tinha 5.9, mano. Vamos gastar mais um aqui. Mais um, mais um, mais um. Mais um, não é possível. Já cliquei e quem vem tá de sacanagem, mano. Bola prata, velho. Olha aí o Lo Celso. Vamos ver aqui quanto a gente tem de gold, mano. Se tiver pelo menos 250 ali para ficar sobrando 1K certinho, a gente vai mais uma. Vamos ver aqui. Bens. Ah, tem só 200. Então vamos encerrar o vídeo por aqui, beleza? Se você assistiu até aqui, muito obrigado pela sua audiência. Tamo junto, um abraço no coração. Até a próxima. E eu fui.